eu comecei perguntando aqui sobre o governador de Pernambuco, o Paulo Câmara, né? É verdade que já começou a reabrir aos poucos as lojas, comércio? Por favor. Isso. É o seguinte, reabriu algumas lojas de material de construção e alguns atacados. Agora, você estava falando no início sobre a prisão dos cinco rapazes que estavam pescando. Na verdade, Siqueira, lembra que eu tinha te falado que no domingo, na sexta eu te falei que ia ter uma manifestação no domingo dos comerciantes e barraqueiros da praia, Siqueira. E eles estão morrendo de fome, os caras estão passando necessidade. E aí eles foram no domingo, em frente ao Parque do Alidu, fizeram uma concentração lá para ver se, com varas de pescar na mão, com bandeiras brancas. E eu fui lá, né? Eu estava de folga, mas bicho, eu vou lá, que é o instinto da gente jornalística, eu disse, eu vou lá verificar. Siqueira, você não acredita, a Avenida Boa Viagem tem 7 quilômetros, o que tinha de policiamento, meu amigo, dava medo. Aí, por sua vez, no centro do Recife, teve uma manifestação da galera da democracia, não teve, se teve pouco policiamento, 10 pessoas teve muito. Um absurdo, 10 pessoas, 10 policiais. Agora aqui, para oprimir os trabalhadores honestos aqui que vivem aqui no comércio na Praia de Boa Viagem, meu amigo, só você vendo. Logicamente, a polícia não tem culpa, ela obedece. Lógico. Mas olha, é um absurdo, viu, Siqueira? Obrigado, Ricardo. Um beijo grande para você. Olha, eu digo sempre aqui que secretário nenhum desobedeceria uma ordem do governador. Nenhum secretário. Muito menos o policial. O policial, ele sabe que pode perder a farda, ele pode ser mandado para o sertão da casa do cacete, porque, lamentavelmente, a polícia, ela hoje, ela obedece o governador. Lamentavelmente é assim, e não deveria ser assim. Eu, na minha opinião, não deveria, deve ter independência, né? Deixa eu te dizer uma coisa. O que está acontecendo em Recife agora, aconteceu também na Paraíba. Nesses 20 anos de governo, PT, PCdoB, essas coisas, eles aprenderam a saquear e quebrar lojas. Eram os protestos que eles faziam. Vocês lembram? Fica querida, né? Porque Dilma estava para ser impeachmentada, né? Fica querida. O que é que eles faziam? Quebrar loja, levar televisão, roubar ar-condicionado, lavadora, gente com tanquinho na cabeça. E eles querem isso de novo. Estão com saudade. Então, o que é que o governo fazia? O governo tira a polícia de lá, deixa eles brincarem, deixa eles quebrarem, picharem, fazer cocô no chão, mostrar peito, mostrar... São movimentos sociais que estão protestando. Tudo mentira, tudo balela. Tudo recebiam dinheiro, água mineral, transporte, cachê e lanche. Isso aí é puro... Isso é a maior verdade do mundo. O que está acontecendo em Recife é como o Ricardo falou, na Avenida da Boa Viagem, em 7 quilômetros de avenida, policial colado no outro, parecia 7 de setembro. No centro da cidade, onde estava uma meia dúzia de maconheiro quebrando as lojas, bando 10 policiais de longe. Se meta não, não vá não. A ordem já está dada. Não se meta. Elis, eu fiz muitas amizades na Paraíba, inclusive hoje vai ter uma entrevista minha exibida no Frente a Frente, né? Com o Luiz Torres, hoje na TV Arapuã, afiliada da RedeTV. Hoje, viu, pessoal da Paraíba? Assista aí. Tomara que não cortem, né? Porque eu disse, é sem cortes, é sem censura, não é sem censura. Vamos ver, né? João Gregório, um beijo. Luiz Torres, um beijo. Não corte a matéria, não, viu? Se eu ver que não foi todo, eu gravei também, tá? Na Paraíba, eu conheci um senhor muito simpático. Como é o nome daquela clínica de prótese dentária? Hã? Não, era uma clínica dentária. Que ele me falou de Siqueira, eu tinha duas lojas aqui em João Pessoa. E a do centro da cidade era a mais bonita que eu tinha. Toda em vidraça, coisa mais linda. No segundo protesto que teve aqui, eu tive que fechar, porque quebraram todos os meus vidros, entraram nas cadeiras de dentista, picharam, sabe? Fora Temer, Lula livre, fica querida, sabe? E é isso que eles querem. De novo, eles querem isso. Tu acha que maconheiro tem dinheiro para comprar uma lata de tinta, spray? Tu acha? Não tem, não. Alguém financia. Quem? Quem é que compra essa tinta para pichar ônibus, para melar tua porta da tua casa? Para pichar loja, quebrar loja? Sabe o que? É roubo, é assalto. Mas sabe o quê? Tiraram as armas primeiro da gente. Acompanha meu raciocínio, Brasil! Brasil! Acompanha meu raciocínio. Plebiscito do desarmamento. Primeiro vamos desarmar o povo. Desarmou o povo, temos poder sobre ele. Sabe quem são essas falas? Adolf Hitler.
tiraram as armas do brasileiro. Convenceram você a sair de casa e ir na Polícia Federal entregar sua arma. Para ganhar 100 reais. Aqui. Brasileiro. O que é que aconteceu? A violência triplicou. Os assaltantes fazendo a festa, traficante comprando AR-15, .40, AK-47, fuzil, enfim. O que é que aconteceu? Morte em cima de morte. Se eu pegar os números aqui, você vai dizer, o que é isso? Mas enquanto isso, fique em casa, que eu vou fazer origami. Foram os mesmos que participaram lá atrás desse plebiscito do desarmamento. Sabe o que é que eles faziam? Pombinha da paz. Morando no Leblon, meu amor. Ô, meu amor, no metro mais caro do Rio de Janeiro, com segurança 24 horas, aonde você vai, você existe no contrato de segurança, 6, 8 seguranças. Para você voltar para o aeroporto é mais segurança. Desse jeito é muito bom. E nós aqui, papai? E o povo do Brasil? Aí desarmaram o seu povo. E depois, nas universidades federais. Na cabeça da meninada. Isso foi, acho que foi a pior covardia que fizeram. Na cabeça da moçada. Chegando, você entrava na Universidade Federal com uma vitória. O pai e a mãe feliz, ele passou na Universidade Federal. Que riqueza! Quando chegava lá, isso é uma minoria, tá? É minoria. Chegava lá um menino, um professor de 40 anos, que ainda mora com o pai e com a mãe, maconheiro, maconheiro de barbecoque, dizendo que Che Guevara é um exemplo, que Maduro é um exemplo, que Karl Marx é um exemplo. Acabaram com a juventude. Sacanearam com o povo brasileiro. Sacanearam. Aí vocês querem isso de volta? Volta não, meu lindo. Volta não, por isso que eu digo presidente. Tá na hora, presidente. Come on! Tá na hora, presidente. Eu vou direto para São Paulo, antes que eu morra aqui. Direto para São Paulo. Tem prêmio agora. Vamos lá, vamos lá. Solta as bailarinas aí, as luias aí, tudo. Vai, vai, vai. Eita, agora. Vai. Solta a bailarina.